Ah, não, vou ter que falar. A piscina tá aí, ó. Aí, ó. Aí, ponta a ponta, de 100 metros a 200 livre. Ninguém, nenhum playboy. Dia 5 tava todo mundo lá. Aí, dia 5, todo mundo lá. Passou do dia 15, do preço que o combustível tá. Deu pra manter não, tá todo mundo circulando só a Marina, todo mundo ali, ó, só dando contorno na Marina. Quer ver como é que tá a Marina? Pera aí, segue as imagens. Na Marina tá assim, ó, mas eu quero ver quando coloca Marina da... Porque na Marina da Barra, olha, é igual estacionamento de shopping. Quem tiver um macuezinho, paga e fica 15 minutos. Mas no Marina da Glória, é igual Globo Repórter. Todos preto vê. Mas só uma viaja. Lá tem que ter carvão demais. Esquece, fique vocês com as meteorologias da piscina, hein? Já fechei a equipe que vai fazer o fundo de azulejo. Agora eu tô fechando a equipe que vai trabalhar na borda. Quer comprar tua lancha? Escreve aí pra trabalhar. E tem trabalho, hein? Tem trabalho. Olha o tanque da criança. Full, filho, full. Partiu São Paulo. Olha o brabo ali, ó, o brabo. Pega! Aí, mandar um alô aqui pro amigo do Vidigal, aquele amigo que tá na laje. Querido Vidigal aí, ó. Falou que a galera não sai depois do dia 17, Spray Boy. Aí, eu tô aqui na tua piscina aqui, ó. Tua piscina aí, ó. Nem botou cloro, ó. A água tá mais ou menos. Ó o Lucão lá, fechamento. Ó o tanque, full. Aí, R$7, mas tá full ali, ó. Carlinhos Míssil. Vim aqui só pra te ver, meu parceiro. Mandar um abraço pra você aí. Falar que nós estamos juntos aí. Vidigal. Querido Vidigal. É só chefe. Acelera. Posição, hein? Vai pra barra agora, hein?